favor, ponha essa lança no chão. Preciso dele ainda. A situação não precisa piorar. Claro que precisa. Vim de muito longe para que não fosse assim. Eu sou Loki, de Asgard. E tenho fardo de um glorioso propósito. Loki, o irmão de Thor. Nós não temos rixa com o seu povo. O verme não tem rixa com a bota. Você pretende nos esmagar? Eu trago boas notícias. De um mundo que está livre. Livre de quê? Liberdade. Liberdade é a maior mentira da vida. Depois que aceitar isso, de coração. Conhecerá a paz. É, você diz paz. Mas acho que está pensando em outra coisa. Senhor, o diretor Fury está protelando. Isso aqui vai explodir e soltar toneladas de pedras. Ele quer enterrar a gente. Assim como os antigos faraós. Ele tem razão, o portal está desmoronando. Temos 2 minutos antes da situação ficar crítica. Então.